Fala galera! Beleza? Aqui que tá falando é o Fox, aqui pra trazer mais um vídeo pra vocês. Estamos hoje aqui novamente jogando Ark Scorched Earth. Onde hoje a gente já deu uma evoluída, né, cara? Temos aqui a parte de cima da minha casa começando, né, cara? A primeira base já tá bom, já tem a parte de cima, coloquei umas caminhas e tal, pra gente conseguir respawnar e pá. Tá melhorando, tá melhorando. Agora pelo menos eu tenho um abrigo. Se, mesmo não tendo parede aqui, se eu vim pra cá, provavelmente com uma tempestade de areia, alguma coisa, eu não vou ter problema, entendeu? Estamos aqui fazendo também alguns ferros, produzindo ferro, peguei metal, a gente tá produzindo barra de metal. E hoje a gente vai começar a brincar com eletricidade, né? Eu não vou ainda mexer com... Cadê? Structures, electrical... Não vou mexer com esse cara aqui ainda, mas vamos fazer um gerador pra mim, né, cara? Vamos ligar esse cara aqui, vamos craftar um gerador. Por causa de quê? Porque eu tô com uns problemas aqui. Primeira coisa é luz, tá ligado? Não tem luz aqui. Luz é um problema. O que faltou agora? Electronic Component. Luz é um problema, entendeu? E a gente quer resolver esse problema de luz. Eu vou fazer um cabo, eu vou fazer uma caixinha dessa. E sabe o que eu vou fazer também? Vou ir aqui em Electric, vou fazer uma luz dessa aqui. Isso aqui tá faltando Electronic. Electronic eu consigo vir aqui. Composite, Electronic. Putz, vai faltar, mano. Ai, caramba, eu preciso pegar a sílica, velho. E agora atualizar essa desgraça aqui. A sílica não dá pra pegar mais no laguinho aqui da frente, tá ligado? Vou ter que ir lá perto da casa do Júnior, lá. Lá onde era a minha base, pra pegar a sílica, velho. Ô, desgraça. A verdade é o seguinte, galera, eu tô fazendo isso tudo porque eu fui lá e matei um Mantis, eu peguei esse cara aqui, o Organic Polymer. O polímero dá pra fazer também, tá ligado? Não sei se eu habilitei aqui, deixa eu ver aqui, polímero, não habilitei, vamos ter que habilitar. A gente consegue fazer o polímero aqui, só que ele usa Obsidian em semente em Pestle. Pegando o Organic Polymer, ele vai funcionar da mesma forma. O problema é que ele acaba, né? Então a gente tem que ir lá pegar e voltar. Vai lá pegar e voltar. O Mantis dropa isso aqui bastante. Então, ele é uma boa saída pra isso aí. Agora, o que que vai ter que fazer mesmo? Vou ter que ir lá pegar essa desgraça desse negócio. Vamos fazer o seguinte. Vamos pôr esse gerador logo uma vez aqui. Gerboa, dá uma licencinha, por favor. Vou jogar isso aqui pra cá. Essa gerboa aqui, o gizmo vai lá pra cima depois, provavelmente. Mas vamos colocar aqui nosso gerador. Eu gosto do gerador de lado, assim, ó. Acho mais bonito. Assim, ó. Coloca ele aqui, assim, ó. Pronto. Olha que bonito esse gerador, que beleza. Tá. A gente coloca o gerador. A gente coloca o cabo. Cara, colocar o cabo nisso aqui é uma desgraça. Porque você não consegue ver onde tá, tá ligado? Mas eu pus ele aqui. Ele tá aqui no chão. Não sei se vocês estão vendo aqui. Isso aqui é um cabo, tá? Ele é meio chato mesmo assim. Mas vamos colocar esse cara aqui. A caixinha também. Show de bola. E eu vou colocar o refrigerator aqui do lado, tá ligado? E eu vou aproveitar, então a gente já coloca a lâmpada também aqui. Depois a gente distribui melhor as lâmpadas, entendeu? Mas a gente coloca a lâmpada aqui. Porque essa lâmpada vai ligar no esquema ali. E... beleza. E o refrigerador a gente põe aqui do lado. E coisa. A única coisa que tá faltando aqui... ah, eu desligar esse cara aqui, né? E colocar um pouco de energia... nesse gerador, porque isso é importante também, senão não adianta nada, Aquela bomba de óleo que a gente fez, mano, dá muito óleo, é muito óleo mesmo. Vamos fazer o seguinte, quando eu for pro caso do Júnior, eu vou passar lá e vou mostrar pra vocês que, mano, é bizarro. Olha aqui pra vocês verem, mano, esse bagulho tá bizarro, ó, vou pousar aqui. Ui, tem metal ali do lado. Olha isso aqui, mano. Olha isso aqui, mano. É muito, é bizarro, cara. Ou seja, se a gente quiser óleo agora, é bem tranquilo, é só vir aqui buscar, tá ligado? Então óleo e sílica é um negócio bem sossegado. A casa do Júnior é um pouquinho pra cá, ó. Ai, mano, agora tem que ir lá pegar sílica. O bom daqui também é que quando eu vier pegar óleo, eu posso pegar metal, porque metal é um negócio que não tem tanto lá. Opa, tem um Rex tretando ali. Rex acabou de matar alguma coisa. Eu já tinha olhado esse Rex aqui. Ele é nível 20. Se ele fosse nível mais alto, eu ia me interessar em pegar ele. Porque a ideia hoje, galera, além disso aí, além de fazer essas coisas no vídeo, essas coisinhas simples, é justamente pegar um bicho mais forte. Eu tô pensando
num Karno, porque eu gosto de Karno, na verdade. Desde a primeira série que eu fiz de Ark, mano, que tinha o Kotoko, mano. Kotoko era bolado, filho. Kotoko matava T-Rex, filho. Então eu curto muito o Karno, entendeu? Então eu tô a fim de dar uma procurada naquela montanha que é lotado, mano, lotado de Karno mesmo. E vamos ver se a gente acha um Karno forte, justamente pra gente tentar depois matar uma Deathworm. Os caras falaram no fórum de T-Rex. T-Rex forte. Mas eu acho que se a gente tiver um Karno boladão, eu acho que vai ser o suficiente pra matar uma Deathworm. E pra que você quer matar uma Deathworm, Nofax? Primeira coisa, pra mostrar pra vocês o bagulho que deve ser bizarro. Segunda coisa é que ela dropa algumas coisas que eu tô querendo pra domar o Mantis, cara. Eu tô querendo domar o Mantis e pra domar o Mantis a gente precisa matar uma Deathworm, porque ele come o negócio da coisa. Esse cara aqui tá bom. Raptor 80. Na verdade eu queria melhor, né? Eu tô querendo um Raptor também, porque esse aqui é Raptor, Nofax, que Raptor é legal. Raptor é legal, Raptor é legal. Desde a época que eu assisti Jurassic Park 1, quando era mais novo, eu gosto de Raptor. Cadê o outro? Tá, sumiu. Vamos pegar aqui. Maldito, vou ter que arrancar você daqui, porque senão você vai querer me matar. Essa desgraça. Esse aqui é o nível 80? Esse aqui é nível 12. Eu bosta. Bostinha, é um bostinha. Tirar você daqui. Vou pegar o outro que tem ali também. A gente vai descer já pra pegar a sílica. Cadê você? Anki. Olha, ele é pretão ainda. Bonitão. Peguei. Nível 80, né? Verde. É verde. É fêmea. Tá, fica aí, tá? Para de encher meu saco. Vamos lá. Eu vou descer ali. A sílica normalmente a gente pega na bordinha do lago. Lá onde eu moro, também tinha. Eu não sei que diabos que deu, que não, eu não acho mais. Ué, o João falou que deu duas mãozadas e dropou vários. Eu acho que eu já sei o problema, então. O problema é só o Joe. Ah, cara, vocês desceram de novo. Eu não acredito, velho. Sai daqui. Ah, essa aqui é minha águia. Sai aqui! Sai aqui! Maldito. Eu vou ter que matar você, cara. Você é nível 80, queria te capturar. Queria te pegar pra mim, mas vou ter que te matar, ô desgraça. Por quê? Porque você atacou minha águia. Porque você atacou minha águia, maldito. Então, galera, ó. O negócio da sílica deve estar bugado pra mim. Mas, o Junior, como um grande amigo, né? Ele falou pra mim que tem um baú aqui fora. Que ele deixou um baú de versus. Que tá cheio de sílica. E como ele tá pegando fácil. É. Diversos. Esse cara aqui, ó. Ele tá pegando várias. Ele falou, pode ficar à vontade. Vamos pegar, então, vamos ficar à vontade. Então, os 500 sílica pra nós. Belezinha. Agora dá pra fazer a geladeira, mano. A geladeira vai ser top, porque aí eu não preciso ficar mais tendo que cozinhar a comida toda vez que eu logo no jogo, entendeu? Aê! Agora sim, olha lá. Structures, electric. Vamos craftar aqui nosso refrigerator. Refrigerator, refrigerator. Pois outra coisa que a gente tem que fazer é a grill, esse cara aqui. Mas esse cara aqui vai usar 200 metais. Não, agora não. Não. Muito caro, tá louco. Vou pegar esse cara aqui. Esse cara aqui vai ajudar a gente bastante já na questão de armazenar ovo, entre outras coisas. Então eu vou colocar ele aqui do lado. Bonitinho, aqui do lado do gerador. É uma patra possível. Beleza. Ela conecta aqui também, show de bola. E esse cara aqui armazena muito bem carninhas. Carninhas. Vou pegar a carninha aqui. Deixa eu pegar mais carninha aqui do lobinho. Que lobinho cheio de carninha. Pra gente já deixar no jeito. E eu vou deixar metade dessa carne aqui minha pra lá. Eu vou pegar essa carne podre também do lobo. Por causa de quê? Porque a carne podre também eu vou guardar. Porque a carne podre dá pra fazer coisa depois. Aí eu não preciso ficar correndo atrás também. Apesar que a carne podre é fácil de conseguir, entendeu? Mas já dá uma ajudada. Jogar aqui metade. Beleza, ó. Isso aqui demora 6 horas cada um aqui dentro. Enquanto no meu corpo demora, sei lá. Dá pra ver? 3 minutos. Aí que beleza. Aqui, ó. 1 hora. 4 horas. É, beleza. Vai durar muito mais isso aqui. Show de bola. Então a gente já tem energia na nossa base. Primeira coisa muito importante. Agora vamos correr atrás do nosso amigo.
amigo, nosso querido dinossauro que bate, tá ligado? Mas antes disso, eu vou fazer uma arma, que nem a do Júnior que ele usou no último episódio pra pegar a águia, porque ela é mais eficiente, entendeu? Então vamos lá, vou pegar o Weapons, Firearms, eu vou fazer esse cara aqui, ó. É o Simple Rifle, Long Neck Rifle. Ele usa 95 ingot, velho. Por que, que tudo tem que usar tanto ferro assim, cara? Por que, velho? Só pra atrapalhar minha pessoa, né? Tá bom, vamos fazer ela aqui. Ela faz smite, beleza. Vou pegar o resto do ferro que tem aqui, tá ligado? Porque eu vou precisar, entendeu? Eu vou ter que farmar mais ferro depois, mano. Porque esses caras estão me trollando, entendeu? Vou pegar aqui. Show de bola. O que mais que eu preciso? Eu preciso fazer a bala dela. A bala dela fica aqui em... acho que é a weapon, ammo. Então a gente quer fazer essa bala aqui, que é o dardo tranquilizante. Pra fazer ele, cara, ele usa dois metal ingot e um simple rifle ammo, que é esse cara aqui, que já usa dois metal ingot. Ou seja, eu tenho 34 aqui, eu vou usar 4 pra fazer cada um. Então eu vou fazer, conseguir fazer nem 10 dardo aqui dessa desgraça. Eu vou pegar 4. Como eu tô fazendo aqui, acho que tem mais algumas aqui. Ah, beleza. Eu vou conseguir pelo menos fazer 10 dardos pra mostrar pra vocês. Não sei o quão eficiente esse negócio. É pra ser eficiente. Mais que a flecha. Mas a gente vai levar a flecha junto de qualquer forma. Eu vou aproveitar aqui e já reparar esse meu amigo aqui. Porque é sempre bom deixar ele reparadinho, né? Show de bola. É, vamos pegar 41. Então a gente vai fazer 10. Então eu faço 10, 10. Então vamos lá. Weapons, ammo. Faz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza, e bonito. E aqui depois é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto, que beleza. Tomara que dê 10 cada um, né, cara? É um cada um mesmo. É um cada um mesmo. Quer dizer, esse aqui dá 2. Bom, dá pra fazer. Não. Não. Não, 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 não. Dá não. Dá não, na verdade, a gente tem que colocar esse cara aqui no dardo tranquilizante. Essa arma aqui vem pra minha mão aqui no lugar do 6. Vamos pegar ela aqui, vamos recarregar. Olha que bonito! Ó que bonito, rapaz! Dardo tranquilizante. Agora sim, ó. Agora sim, tá bonito na fita aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui, ver se a gente tem... Se a gente conseguir mais 10, cara, aqui eu consigo fazer... Não, mais 20, cara. Oh, desgraça. Depois eu faço mais. Vamos com essa aqui mesmo. Tem 10 dardo. Vamos ver o que que dá 10 dardo, entendeu? É, agora eu vou pegar minha águia, eu vou voar pra cima das montanhas procurando um carno boladão. Mas antes acho que eu podia fazer a cela de carno, né? Porque vai ficar mais fácil trazer esse cara de volta depois. Deixa eu ver aqui... Settles... É, lógico que eu não vou ter material pra fazer, né? Lógico que, enfim, metal, né? Metal, eu vou procurar lá, depois eu penso na cela. Ô, desgraça. Opa, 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 chama aqui um bicho bolado, cara. 112 o bichinho, cara. Esse sim, mano. Toma cuidado, tem um golem, aquela pedra ali no meio do nada. É um golem, tá ligado? Vem cá, carno. Vamos chamar o carno. Ó, o golem. Golem, golem, é lógico, golem. Golem vai encher o saco sempre. Mas sempre, tá ligado? Maldito golem, velho. Tá, vamos trazer os carnos pra cá. Pelo menos esse carno que eu quero. Pra ver se consigo derrubar essa desgraça. Eu tenho que matar um e derrubar o outro. O problema é, tô sem escudo, cara. Eu tô sem escudo, velho, pra tentar peitar um carno no peito, tá ligado? O que eu quero é o verde, o vermelho não me interessa. Ah, deixa eu ver se eu consigo trazer o verde pra cá. Vem, verde. Agora você não vai mais, você caiu, né? Que beleza, né? Verdinho, vem aqui, verdinho, vem aqui, verdinho. Aqui, verdinho, pra cá, rapaz. Pra cá, rapaz, aí não, é que eu tô lado. Eu tô lado. Não, cara, não, cara, não, não, aí não, aí não. Sai, desgruda, desgruda, desgruda. Que desgraça. Aê, consegui separar os dois. Agora é só arrumar o lugar pra eu pousar e trazer esse cara pra cá. Deixa eu ver aqui. Putz, pior que eu não trouxe gerboa, velho. Eu sou uma besta. Eu esqueci o negócio mais básico do jogo. Gerboa e tenda, tá ligado? Eu sou um idiota mesmo, cara. Eu sou um idiota. Nossa, mano. Tá, carninho, vem aqui. Vem aqui, carno bonitinho. Deixa eu ver se consigo pousar aqui. Consigo não. Consigo não. Deixa eu ver aqui. Tá. Aqui dá bom. Aqui dá bom. Deixa eu ver se ele consegue vir aqui. Não. Ótimo. Ótimo, aqui mesmo.
Caraca. Beleza, vamos pular ali. E aí, Cardo? Beleza, mano? Cara, você vai ser meu, você vai ser o novo Cotoco, rapaz. Vem cá. Aqui, ó. Tirar nele. Vamos usar os dardos primeiro, porque o dardo, teoricamente, ele usa menos... Ele usa... dá menos dano e causa mais torpor. Então, acho que a gente pode tirar na cara, assim. Que eu acho que não tem problema. Vamos lá, tira na cara. Você já vai correr? Sério mesmo? É sério mesmo? Nossa, mano. Você já vai cair? Ah, cara, mentira. Mentira. Cadê? Tá aqui. E aí? Não cai não. Vai. Atira na cara de novo. Na bundinha. Podia cair já, né, cara? Você podia cair já, né, mano? Meu amigo. Nossa, eu errei um dardo. Joguei um dardo no lixo ainda. Ô, caceta. Cara, por que é tão difícil caçar hoje em dia, né, cara? Esse negócio do bicho correndo, tá com nada não, mano. Não tô gostando disso não, velho. Tô gostando disso aí não, velho. É mó chato, velho. Tu fica correndo atrás do bicho. Somente sozinho. Aí, aqui ele acerta. Aqui ele acerta, né, mano? Aqui não dá não. Aqui, aqui. Putz, beleza. Tá atacando outro bicho? Isso é bom. Vamos lá. Aqui você não me pega. Pega? Pega não. Pega não. Pega não. Dorme, cara. Acabou. Acabou os dardos. Vai lá. Ah, cara. É, não vai ser tão fácil assim. Cara, achei que ia cair. Ai. Não, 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 não. Não, águia, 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 sai daí, águia. Caraca, achei que ia perder uma águia agora, de verdade. Caraca, rapaz. O bicho me acertou dali. Caraca, velho. O bicho não cai, mano. Agora acho que ele vai bugar ali de vez. Caiu, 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 caiu. Finalmente, cara. Caraca, mano. Que dificuldade. Cadê minha águia? Nossa, cara, eu vou ter que matar Storm Dragon. Ainda bem que não caiu perto do... de nada. Mata logo, filho. Mata logo. Eu vou ter que tentar arrumar umas Prime pro Karno, velho. Vou ter que matar outros Karno pra pegar Prime, tá ligado? Porque eu não quero domar esse Karno sem ser na Prime. Esse Karno tá muito pica pra domar sem ser na Prime. Ai, cara, olha aí, mano. Level 112. É, level 112, não é level 116, não. Que beleza. É cotoca, né? Porque é fêmea. Beleza. Tá, tem que arrumar umas Prime aqui pra domar esse bicho, cara. Sofri pra derrubar essa desgraça. Galera, como eu tô sozinho, a melhor estratégia que eu vi aqui foi manter ela dormindo, deixar a fome descer. Já desceu 400 e quase 50. Então vai dar 9 Prime. 9 Prime, acho que levanta ela de uma vez. O que eu vou fazer? Agora é a hora mais crítica. Eu vou ter que sair daqui e pegar Prime. Eu vou pegar Prime nesse cara aqui, que esse cara aqui provavelmente vai dar as 9 que eu preciso para ser Aetherium. Tomara que ele seja fraco, tá ligado? Se eu conseguir matar, pelo jeito é. Tá sangrando já. Pelo jeito é, pra eu matar ele fácil. Eu tenho algumas Prime que eu matei próprio Karno, que tava ali em cima, tá ligado? Mas ele é fraco, né, cara? Eu preciso de bastante Prime. Esse aqui vai dropar. Dropa todas as Prime que eu preciso. Eu tenho que torcer pra nenhum bicho atacar o meu carro lá em cima, senão acaba tudo. Todo esse tempo que eu esperei já era. Vai, filho, morre. Filho, morre. Morre logo. Vai logo, rapaz. Morre logo. Tá todo sangrando. Morreu. Beleza. 4, 8, 12, 16, 18, 19. 19 Prime. Acho que tá bom, né? Tá bom pra nós. Tem dois bichos tretando ali. Beleza. É isso que eu quero, não tem ninguém atacando meu card, não, Cotoca tá bem, Cotoca tá bem. Vamos fazer o seguinte, a gente vem aqui, ó, Prime, Take All, vem aqui, Prime, Transfer All, pum, come, come,
Vai dar. Acho que vai. Ah, levantou, rapaz. Cotoca. Cotoca. Beleza. Cotoca is back, né, mano? Eu não envio eficiência, tá ligado? Tem uma hora que eu... Cara, 60%. 60, tava... É, não foi muito bem, não. Eu não vou mentir. O que que aconteceu? Na hora que veio um Karno, eu tive que atacar ele e acho que eu bati nela, tá ligado? Que triste, velho. Tá bom. É melhor que nada. Levantou 160. Não é de todo mal, né? Mas podia ser melhor. Felizmente. Mas ok, é a vida, né, cara? Vamos levar de volta pra casa, velho. Que triste. Aí sim, Kotoka tá aqui, nível 160. Eu reolhei o vídeo aqui antes de coisa. Ele realmente, eu dei um hit nela, ela domou com 87% de eficiência. Ainda bem que foi um hit fraco, tá ligado? Porque senão ia ser pior. Mas tá bom. É, não tá ruim não, tá ligado? Mas dá pra ser melhor, não vou mentir não. Esses aqui são os status originais dela, que eu esqueci de mostrar pra vocês. Mas ela veio com 3 mil de vida quase, muito bom. 1 mil de stamina, que é muito bom também. E 230 isso quebrado de melee damage. Ela tava bem razoável, tá ligado? Eu tenho que aumentar bastante vida nela. E eu vou aumentar melee damage até 300, tá ligado? E o resto é de boa. Vamos dar um rolê nela pra vocês verem. Faz tanto tempo que eu não ando de Karno, velho. Faz tanto tempo que eu não ando de Karno, mano. Que da hora, velho. Que da hora, que saudade desse bicho. Fala pra vocês que eu gosto mais do Karno do que o T-Rex, vocês acreditam? Mano, é verdade, isso aqui é um mini T-Rex, mano. É um mini T-Rex boladão, filho. É melhor que T-Rex. Cara, isso aqui é muito forte. Muito forte, velho. Vou fazer estrago com isso aqui na minha outra série. Quem assistiu lembra. Ó, vamos comer aqui, ó. Se você pode dar cabeçada também, ó. Pum! Cabeçada também. Isso aqui tanca, dá dano. É de tudo isso aqui. Pronto, para umas carninhas. Que beleza, cara. Que beleza. E, cara, eu vou dar de louco isso aqui depois. Eu vou entrar com essa porcaria no deserto, mano. Eu tenho medo de morrer, mas fazer o quê? É um risco que a gente vai ter que correr, né, velho? Eu vou colocar um pouquinho mais de vida. Eu acho que eu vou upar vida antes, porque a Death Worm deve ser difícil, cara. Deve ser dura, bichinha. Mas, galera, é isso aí. Eu queria mostrar pra vocês, pegando o Karno, Kotoko, de novo. Na verdade, é o mesmo nome que eu usei na outra série, entendeu? Então... Tamo aqui de novo, boladão. Deixa eu ver o que é isso aqui. Nível tanto, eu tô matando todo mundo. Vou dar uma upada de nível. Mas é isso aí, galera. Espero que vocês todos tenham gostado. Se gostou de mais um vídeo aqui de Ark, não esquece de deixar aquele like, sempre ajuda. Muito, por sinal. E é isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço a todos. Valeu, falou e fui!